Oi, pessoal! Hoje nós vamos ver o alfabeto minúsculo com letra cursiva. A de abelha. B de bola. C de carro. D de dominó. E de escova. F de fada. G de goiaba. H de hipopótamo. I de índio. J de jacaré. K de karatê. L de leão. M de mala. N de navio. O de ovo. P de pipoca. Q de queijo. R de roda. S de sapato. T de tatu. U de uva. V de violão. W de wafer. X de xícara. Y de yakisoba. Z de zebra. Obrigada por assistir e até mais. Tchau!